vocês, eu espero que sim. Hoje eu vim aqui para mostrar uma receitinha fácil, muito gostosa. Mas antes disso, gente, eu quero pedir para quem não é inscrito no canal se inscrever, deixar seu like, ativar o sininho e compartilhar bastante. Então, simbora para nossa receita. Que nossa receita de hoje, a gente vai usar carne moída. Aqui eu tenho 1 kg de carne moída. A gente vai colocar aqui mesmo. Não é preparado que a gente já vai levar já. Aí a gente vai acrescentar cebola aqui. E a gente vai temperar essa carne. E agora a gente vai colocar sal, colherzinha de sal, uma colherzinha de páprica. E se você quiser colocar a pimenta do reino. E vai a gosto, né, gente? Aí vocês vêm acrescentando cebolinha, cheiro verde, o que vocês quiserem colocar. E agora a gente vai misturar. Bem misturadinho. A gente faz tipo umas almôndegas. Aí, gente, agora a gente vem ajeitando aqui, assim, fazendo tipo as bolinhas, que ela tá mole, tá vendo? Aí você vai fazendo as bolinhas. Se você quiser deixar ela mais... Você vai fazendo e vem colocando as nossas batatas aqui. Ao meio delas aqui. E a gente vai ajeitando, tá vendo? Aí faz mais uma aqui. E vem colocando as batatas. Aí agora você joga uma cebolinha picada aqui por cima, né? E a gente vai jogar também um creminho de leite agora. Colocando um creme de leite aqui. Jogando. Joga uns creme de leite. E a gente vai jogar um molho aqui também. Você pega o extrato e mistura com um pouquinho de água e vem jogando aqui por cima também. E agora a gente vai levar ela ao forno. Se você achar que tá muito seco, você quiser botar um pouquinho de água para dar uma cozinhadinha na batata melhor. Ou você faz o teste, leva, espera um pouquinho, se vê que tá ficando dura ainda, põe um pouquinho. Você vem colocando um pouquinho de requeijão aqui em cima. Ou vocês preferem jogar queijo também, parmesão ou mussarela. É muito do seu gosto. Agora você joga o orégano aqui por cima.
e leva ao forno 40 graus. Leva ao forno 180 graus por 40 minutos. Viu, gente? Ó, ficou pronto. E olha só já que fica essa batatinha. Ó, batata cozinhou super bem. E a nossa carne também, gente. Ó, espero que vocês tenham gostado dessa receitinha. Até o próximo vídeo. Antes aí, não esqueça de deixar aquele like, ativar o sininho e compartilhar bastante pra poder me ajudar. Obrigada, tchau, tchau. Thank you.